Isso aqui é a cana do açúcar. Já tá limpa. Agora ela é moída aqui. Ela é moída por essa jovem senhora. Tá vendo? A cana vai. E aqui vai sair do pau. A carne colocada aqui. Sai lá. E agora nós vamos saborear este líquido precioso. Meu amor, é que eu lavei a mão, espera só um minutinho. Tá bom. Eu quero bastante seu dinheiro, mas... Dinheiro com... Isso. Pronto. Aqui já está o caldo. Agora ela vai pôr um produto chamado gelo. Bem gelado, mais ou menos? Mais ou menos. É mais ou menos. E já pôs limão? Não, ainda não. E agora ela vai pôr. Isso. E agora ela vai pôr um limãozinho. Porque quem tomar caldo de cana com limão, depois que morre, nunca mais fica doente. Né? Isso, vamos tomar três deliciosas. Ó, é o limãozinho, é o limão galego, que em Portugal fala lima. É lima em Portugal? É. Mas, ó, ele é espremidinho no copo. Ó. Isso, isso. Isso. No meu, podia pôr mais que todo ele. Vou colocar mais. Depois coloca o caldo. Isso. Esse aqui é a oferta do João Vitor. O futuro guarda-redes, goleiro da seleção brasileira. Vai, isso. Tá bom? Bom, isso. O senhor vai ser aquele ali, ó. Tá bom. Pronto. Falou, vai servir na bandejinha, não esquece de falar isso. Falou que o meu seria aqui. Isso. Falou que o meu seria aqui. Ele vai ser garrafa pra ficar. Isso. Servido na bandejinha. Agora olha como é que se bebe. Com a boca. É com a boca. Isso. Essa é a artista e esse é o João Vitor. E é assim que se bebe, caldinho de cana nos trinques. Tem o pequeno de 300 ml e o de meio litro. Isto é mesmo bom. Isto é mesmo bom. Não é, João Vitor? É bom? Uhum. É mesmo bom. É, eu vou comprar esse aqui. Angelinha, gostou? Uma delícia. Né? Isto é isso. Então. Obrigada.